Saudações! Hoje nós vamos falar um pouco sobre o fluxo da partida. Nós vamos jogar uma partida de Pokémon Unite aqui, no modo de treino, claro, né? Vamos pegar um Pokémon, que não tem problema atacando assim, que vai ser o Cinderace. Pode ser o Eject Button mesmo. Aqui. Lembrando, eu já falei no vídeo, preparativos, aqui que você muda aqui o Eject Button, sendo que o Eject Button é algum outro item, é aqui que você consegue mudar, tá? Você tem os itens dele aqui, as habilidades, você consegue ajustar as habilidades também pra ver qual habilidade você quer que venha automaticamente, ó, mudar set. Eu quero essa, você clica aqui, ó, mudar set, e aí você consegue colocar ela automático, coloca aqui, automático, automático, você consegue escolher qual habilidade você vai usar ali também, tá? Deixei ali o Cinderace com poção, como meu inimigo. Parceiro de treino, né? Já comentei em outros vídeos, mas a escolha do seu Pokémon é importante. Você tem que escolher um Pokémon que você se sinta confortável, uma função que você se sinta confortável. Cada função tem seu papel durante o combate. O Defender geralmente vai na frente, o Allrounder vai acompanhar ele, enquanto os outros vão estar ali acompanhando. Vou mandar? Ok. Tá, vou começar indo aqui pra cima. Vamos supor que já tem gente indo na jungle, já tem dois no bot. Então é só eu e mais uma pessoa que vai vir aqui pro top, né? Isso é o normal. Primeiro a gente faz esses coelhinhos aqui. O ideal, você vê que eu derrotei dois, então eu peguei 4 pontos. O ideal é eu pegar 2 pontos e meu aliado pegar 2 pontos. Se você pegar os 8 pontos e morrer, você será batido. Ai, meu Deus, tô perdendo o time. Culpa é sua. Você pegou tudo. Era pra você estar super forte. Você é quem tá entregando isso pro inimigo, né? Quando começa a partida, eu demorei um pouco aqui, mas você tem que correr pra fazer esse Corphish aqui. No bot tem um equivalente, que é um Aldino, que fica ali no meio. Por quê? Esses 4 Aipon que a gente matou ali é meu território. Esse Aipon que tá aqui embaixo é meu território. E esse Aipon que tá ali em cima é meu território também. Mas o Corphish ali de cima, ali do meio, ele é território neutro. Então, o time que pegar ele vai estar numa vantagem de experiência. Se os dois times pegaram os 4 Aipons que estão no caminho para vir para lane, e os dois times pegaram o Aipon de baixo e de cima, supostamente eles estão com a mesma XP ali, tá igual, né? Assim, não considerando coisas como experience share, né? Mas eles estão iguais. Então, aquele Corphish do meio é o que decide, né? Ele vai tentar agora fazer isso aqui. Tá. A abelha... Eu vacilei ali, mas a abelha, ela surge quando o mapa tá em 8... É 8 e... 8 e 50, né? Depois de 1 minuto e 10 que começou a partida. Mas antes disso, surge outra coisa ali, que eu já vou mostrar. Se a abelha é abater o Scorbunny ali, a kill, né, o abate conta pra mim, porque eu fui o último jogador que bateu nele nesse curto período de tempo. Mas se nenhum jogador bateu nele no tempo, ele realmente foi abatido pela abelha ou qualquer outro Pokémon assim, aí conta pra abelha mesmo, né. Quando tá em 9 minutos, 1 minuto da partida passou, nasce esse Corphish aqui atrás. É interessante um abater ele enquanto o outro cuida da base, porque os inimigos podem tentar... vim fazer isso, né? Tá, agora tá em 7 minutos e meio o relógio e começou a aparecer um... Aqui, ó. Parece um countdown aqui, ó. Você tem que descer. Você tem que descer. Falta 10 segundos pro Dreadnought nascer, tá vendo? Tem... Ó o mapa. Tá vendo o mapa aqui, ó? O mapa. Aí eu vou apontar aqui, ó, o mapa, ó. Pingando aqui, ó. O mapa tá apontando que tem um Dreadnought. Apareceu o Rotom lá em cima. Ó, o Altino do meio que eu falei. Tá aqui. As abelhas, porque ninguém tava aqui embaixo, né? E aqui tá o Dreadnought. Esse Dreadnought, ele é muito importante. Ele é muito importante. Ele nasce quando... quando o mapa tá em... Quando falta 7 minutos e meio no relógio lá em cima. Aí começa o countdown dele aqui, que dali a 30 segundos ele vai surgir. E ele surge quando falta 7 minutos. Então no terceiro minuto da partida, ele surge. Ó, eu tava nível 7, fui pro nível 8. Ele me deu um nível inteiro de XP e ele dá esse escudinho aqui também. Mesmo quem não tá no Dreadnought ganha isso, né? Então, se a pessoa tá na rota de cima lá, isso acontece com ela também.
O Rotom, como a gente vê, ele tá com tanto de HP aqui, ó. Tá com menos da metade do HP, porque o Cinderace inimigo tava tentando não abater ele. E falhou. Que a gente viu que ele teve um abate ali, ele foi aí derrotado, né? Parece que ele não vai voltar. Ele deve ter ido lá pra baixo, porque eu tava lá embaixo, né? Fazer aqui agora. Então, depois que faz o Dreadnought, você tem que vir pro Rotom, né? Tem situações que o time vai trocar o Dreadnought e o Rotom. Tipo, ele vai fazer o Rotom primeiro, depois o Dreadnought. Tem situações que isso acontece, sim. Mas em o normal é fazer o Dreadnought primeiro, por causa da experiência que ele dá, que significa que vocês vão estar mais fortes. Se vocês estão mais fortes, vocês conseguem cuidar do Rotom mais fácil aqui, né? É, eu tô nível 9 aqui, o que é um detalhe importante, porque o segundo Dreadnought, quando o Dreadnought spawnar de novo, ele surgir de novo, ele vai... todo mundo vai estar mais forte, dos dois times, né? Então é interessante você ter o Unite Move, ou seu Ultimate, já pronto, porque você pode precisar disso pra luta, que vai ter lá. Que jogaço! Cara, jogando em... o cara fala, narrando em português é muito estranho, né? Bem, como a gente vê, o tempo, tá vendo ali, ó? Começou a surgir o timer pro Dreadnought. 15 segundos faltam lá pra ele. Quantos segundos faltam pro Dreadnought spawnar agora? 10 segundos. Tem que estar lá. O ideal é estar lá antes dele nascer, né? Como você vê, né? Eu tive a situação ali que eu tive que abater o outro Cinderace. Não tive, mas eu escolhi fazer isso e aqui tá ele. Se você tá com um Pokémon que tem X-Attack, por exemplo, você tá fazendo isso daqui, que nós fazemos com ele aqui, é o momento pra você ligar o X-Attack, né? Mas o Dreadnought, ele tem 3 ataques interessantes aqui, ó. Um que ele joga água, esse segundo que é o Stomp dele, e esse terceiro que ele lança uma pedra. Você tem que estar atento nesses golpes também, que se você é um Pokémon que ataca à distância, o Stomp ali dele, que ele pisa no chão, não vai ser grande problema, mas os outros dois, que ele lança água e ele lança pedra, pode ser um problema pra você, né? E se ele fizer isso, ele não tira muito dano. Como você vê ali, eu tanquei ali a pedra dele ali. Só que ele só tira pela frente dele. Ele atira da boca dele ali, né? Então é pela frente que ele atira. Então você tem que se posicionar atrás dele. Você tem que ter um cuidado ali. Ele tentou dar o Unite Move dele ali, mas eu desviei com o meu Blaze Kick, ou chute labareda. Hora de fazer o Rotom. Tá, o jogo, ele é espelhado, né? Os dois times vão jogar como se estivesse do lado esquerdo do mapa. Então você sempre vai começar na base do lado esquerdo e você sempre vai ser o time roxo. Mas do ponto de vista do time inimigo, eles são o time roxo e eles estão do lado esquerdo, porque tá espelhado o jogo, né? Então, essa coisa de mandar o Rotom da esquerda pra direita é o normal. É o que você sabe, é o que você tá acostumado, né? Agora ele entrou aqui. E o Marco, esse é o efeito do Rotom, ele dura ali por 23 segundos, né, como você pode ver, 25 segundos. E durante esse tempo dele eu não preciso castar marcando ponto, eu só clico aqui, ó, ele já marca direto, tá vendo? Eu peguei 3 pontos aqui, 5. Ó, agora quando eu vou marcar ele vai ter o cast, ó, tá vendo? Bem curto, porque eu tenho pouco ponto. Ah, sim, outro detalhe. Quanto mais ponto você tem, mais tempo vai ser pra castar aquilo ali, né? E também, cada Pokémon tem uma velocidade de marcar diferente. Alguns Pokémon são mais lentos, outros Pokémon são mais rápidos. Em outro vídeo eu mostrei um pouco sobre isso, falei um pouco sobre o Score Shield. Então, tem Pokémon que marca melhor, né? Ó, daqui a 6 segundos, 5 vai nascer os Zapdos. 3, 2, 1, foi! Meta final. Ó, estamos com uma grande vantagem. Ó, 3 coisas pra anotar aqui. 1. Os 9 pontos que eu marquei viraram 18. Todo ponto agora vale dobro quando o relógio fica amarelo ali. Isso acontece nos últimos 2 minutos. Outra coisa pra anotar. Quando eu quando deu 2 minutos, um pouco depois ali, ele falou: ah, vocês estão com a grande vantagem, né? Isso daí é interessante. Porque eu sei, então eu tô ganhando. Então eu tô com ponto. Porque pelo mapa, do jeito que o mapa tá agora, mostra que o time inimigo tá faltando uma gol, né? Uma base. Mas isso quer dizer que eles estão perdendo? Não necessariamente, porque depende de quantos pontos tá em cada base ali, né? Tem que esperar um pouco agora. Não. Pensei que ele ia surgir aqui, mas não.
Eu queria que ele viesse roubar os ápidos aqui. Mas é, ele não vai fazer isso. É, chegou agora. Ele vai tentar defender a base? Que jogaço! Ó, em um minuto mostra de novo quem tá com a vantagem. 41 pontos vira quanto? 82. Falta 21 aqui. Mas o efeito dos rápidos tem um tempo. Tá vendo? Ele vai, já tá 7, 6, e tá acabando já. Eu não vou conseguir usar o efeito dos rápidos mais. Ó, mas eu tenho 10 pontos. Falta 10 aqui, mas na verdade eu vou marcar 20, porque tá valendo dobro, lembra? Ó lá, 20. Tá vendo? Ah, sim. Esses pokémons evoluem quando chega o fim do jogo. Eu tô com 8 pontos. Quanto vai valer? 16. Vale dobro. É, esse momento dos Zapdos, é, o pessoal pensa, ai meu Deus, quando acontece os Zapdos, é, quer dizer que a gente vai perder o jogo? Não necessariamente. Depende do que você faz na hora dos Zapdos. A gente vai falar um pouco sobre isso depois. 2, 1. Acabou. E acabou. Nada pra celebrar, porque isso daqui foi uma partida contra bot, né? Como vocês sabem. E a gente volta ali onde você ganharia o dinheiro, as coisas, mas com o modo de treino você não ganha nada, né? Tá, então vamos sentar aqui um pouco aqui e comentar um pouco. Primeira coisa, quando começa a partida, a escolha do seu personagem. É, pra jogar ranqueada, por exemplo, você precisa de 5 Unite License, pelo menos. Então você tem pelo menos 5 pokémons. Mas alguns pokémons você ganha de graça, né? Por exemplo, a gente sabe que aqui no começo do jogo, nos primeiros níveis, você ganha o Slowbro. Nível 2. Você pegou nível 2, você ganha o Slowbro. E no nível 5, você ganha o Venusauro. Então, além do seu pokémon que você escolheu no começo, você tem pelo menos 3 pokémons aqui. Aí se você considerar que tem Pikachu que ganha de evento, é... Zera Hora ganha de evento, essas coisas... Você vai ter alguns pokémons que você não comprou. E aí, mas você tem eles ali ainda, né? Aqui, pá. Então, por exemplo, aqui pra suporte você pega o Degoss, né? Mas você não tem como ganhar os outros ali. O Machamp... A Tsarina teve como ganhar de graça. O Dragonite na campanha de boas-vindas agora dá pra você pegar ele também, né? Tem como pegar alguns pokémons de graça aí, e às vezes você não escolheu comprar aquele pokémon, né? Então, primeira coisa, é importante qual pokémon você vai jogar. É interessante que seja um pokémon que você gosta, que você se dá bem com ele, que você se sente confortável com ele. Não é tipo, tudo, as pessoas falam, ai, o Lucario é super forte, se você quer ganhar, você tem que jogar de Lucario. Aí você vai se forçar a jogar de Lucario e você tá só perdendo com ele. Ai, quer dizer que eu sou ruim. Não, não quer dizer que você é ruim, quer dizer que... Você não tá dando bem com o Lucario. Tenta outro Pokémon. Não tem problema. Vai em outro que dá bom, né? Primeiro objetivo, como eu comentei, é o monstro do meio. É o Corphish na rota superior. É o Aldino na rota inferior, né? Como já comentei em alguns vídeos, né? Tem vídeos que eu já fiz no passado explicando sobre isso. Se você procurar aqui no canal, você encontra mais detalhes. Eu explicando sobre o tempo pra pegar eles e peculiaridades assim. Então se você tá com dificuldade de pegar esse bichinho do meio, dá uma assistida nesses vídeos que eu explico mais em detalhe sobre esse bichinho do meio. A importância deles, né? A diferença de pegar eles e o tempo pra pegar eles e todas essas coisas, né? O que, a decisão que você tem que tomar às vezes quando você perde ele, coisa assim. É... Considerando, tipo... que você conseguiu pegar ele tal, e derrotou todos os pokémons do seu lado do mapa, talvez você consiga ir pro lado do mapa do inimigo pra pegar um pouco do farm dele, né? Especialmente se você tá 2 contra 1, por exemplo, ou 3 contra 1, dependendo da situação. Se você tá numa vantagem numérica ali, você tem mais aliados do que o cara tem inimigos lá, talvez você consiga pegar alguns farms dele ali, alguns outros monstros. Quando eu falo farm, né? É, são os monstros selvagens, os pokémons selvagens. Se você fizer isso, você tá negando ao oponente experiência. Você negando experiência a ele, é bem provável que você vai estar nível 5 e ele vai estar nível 3, porque ele não conseguiu abater os inimigos. Se ele tá nível 3 e você tá nível 5, você provavelmente tem acesso a golpes, você aprendeu novos golpes ou evoluiu, e ele não. Ele não evoluiu, não tem acesso a esses golpes. A partir daí, é muito fácil fazer um efeito bola de neve. Você começar só a abusar dele e ele não consegue jogar direito... E aí você vence, né? Por outro...
outro lado, isso pode acontecer com você. Você perdeu o bicho do meio, os caras estão pegando seu farm, sendo coisa. E aí? Nesse caso, tem o bicho que spawna atrás da sua base, que é difícil pro cara pegar aquilo. Como eu falei, ele spawna depois de um minuto que a partida começou, o que é os 9 minutos no relógio, né? Então dá pra pegar aquilo ali, mas tem que tomar cuidado pros caras não marcar na base. Mas se você tá sozinho, é a opção que você tem. Mas se você tá sozinho e eles estão em 3, por exemplo, tem boa chance dos caras marcarem e ainda virem atrás da sua base, atrás de você, farmando o bicho ali. Então talvez tenha que farmar e trazer mais pra trás. Tem algumas decisões, algumas coisas que tem que considerar, né? 7 minutos, quando o relógio está em 7 minutos, no terceiro minuto desde o início da partida, o Dreadnought surge. Então tem que descer pro Dreadnought. Isso é um erro muito comum que acontece no começo da partida e leva à derrota do pessoal. Que é só os dois do bot estão lá no Dreadnought, ou nem eles estão prestando atenção no Dreadnought, os inimigos vão lá e fazem, e agora todos os inimigos ganharam mais experiência, e aí até o cara que tá no top lá sozinho se ferrou. Porque o inimigo dele que tá lá no top também ganhou experiência do Dreadnought. E o pô, sei lá, se os dois estão nível 7, aí agora o cara fez Dreadnought, pá, e agora o outro cara tá nível 9, e o pô dois níveis do nada, ele já tá com o Unite Move, ele abate o cara, destrói a base, caos, terror. Então é muito importante descer pro Dreadnought nesse terceiro minuto do jogo pra ajudar o time a abater ele. Tem maneiras de ajudar. Você pode ajudar causando dano diretamente nele, como você pode ajudar atrapalhando os inimigos. O Snorlax, por exemplo, com a barreira empurrando os inimigos pra longe, né? É uma coisa. Ou o Grident fazendo alguma outra coisa, sabe? Geralmente os Defender, os Supporter, eles conseguem ajudar não causando dano diretamente, mas tirando os inimigos de perto, né? Quem tem Fluff Tail, é um bom momento pra usar o Fluff Tail ali, né? Essa é a pegada do Dreadnought ali. E essa é a coisa. Depois disso tudo que eu comentei, aí a pessoa vai lá e... 5 minutos de partida. 5 minutos você pode pedir o Surrender, né? Aí deu 5 minutos... E o cara tá pedindo surrender e tá falando, ah, meu time é um lixo, meu time é ruim, ninguém sabe jogar, tal. Tá, ninguém sabe jogar, mas vamos lá pro questionário. Pessoa que está falando isso, você estava no Dreadnought aos 3 minutos? Se a pessoa não tava, já teve um erro, né? Se você não estava no Dreadnought, você levou o Rotom e levou a primeira base? Se o cara não fez isso, também já temos aí outro erro, né? Tem coisas. Ah, o cara é o jungler e o cara não tava lá no Dreadnought. Aí é complicado. Ou o cara tava no próprio bot e não deu atenção pro Dreadnought, nem lá tava, sabe? Tem situações assim que... especialmente o pessoal que tá começando no jogo, não apenas Pokémon Unite, mas qualquer jogo, e às vezes qualquer aspecto na vida, as pessoas têm uma tolerância muito baixa à derrota, porque a pessoa pensa que é um constrangimento, né? Que ela está sendo exposta, e ah, não, aguenta essa vergonha, esse constrangimento da derrota. Não, cara, você tem que passar por algumas derrotas. Se você jogou 1000 partidas, você vai ter 500 derrotas e 500 vitórias. Porque cada partida tem 2 possibilidades de resultados, vitória e derrota. Você ir pra uma partida pensando que vitória é a única possibilidade é Disney, é fantasia. Não é assim que funciona. Você tem uma chance de derrota ali e essa chance é de 50%. Sabe? Pelo menos 50%. Então, depois que você tem muitas derrotas, você começa a se acostumar mais com isso, talvez a pessoa comece a amadurecer um pouco e fica um pouco menos dramática sobre esse tipo de situação, né? A pessoa começa, ah, não, tipo, o time perdeu o Dreadnought, o time perdeu o Dreadnought e o cara já quer dar surrender, é uma coisa que leva pra derrota, mas quando o cara já perdeu 70 partidas que ele venceu após ter perdido o primeiro Dreadnought, quando chega na vez 71 e o cara perder o Dreadnought, ele não vai ser tão dramático de ir pra surrender, falar que já perdemos e começar a trollar o jogo. Porque ele, ah, cara, eu já venci outras 70 partidas que isso aconteceu. Então, tipo, a pessoa, sabe? Quanto mais partidas você tem, mais experiências você tem, e você tem sucesso em fracassos. Tipo, você teve alguns fracassos durante a partida, mas você ainda conseguiu a vitória. Quando você tem muitas experiências assim, qualquer deslize que o seu time tem, você é mais tolerante àquilo, porque você já vivenciou uma experiência em que aquilo acabou dando bom no final. Ah, teve esse erro, mas o deslize não é tão dramático assim, sabe? E esse é um jogo que, por mais que você esteja em equipe, a sua individualidade conta muito. Então, se você não tá tendo uma performance pra ajudar tanto o time vai ficar atrás, sabe? E uma coisa que é cruel nesse jogo, que o pessoal não percebe, é que é 10 minutos. Um League of Legends, como eu comento muitas vezes aqui, né? Que é um outro jogo...
jogo desse gênero. Peraí. Que é um outro jogo desse gênero. Ele tem isso que é 50 minutos são partidas. Você consegue ter partida de 50 minutos, não tem limite pra terminar, sabe? Então em 50 minutos você consegue ajustar erros, sabe? Em 50 minutos de partida, um erro do começo da partida foi quase uma hora atrás. Você teve tempo aí pra recuperar. No Unite, um erro como não ir no Dreadnought foi só 7 minutos atrás. Foi agora pouco, é pouco tempo pra conseguir retornar, sabe? Então, é um erro grave não fazer o Dreadnought naquele momento, mas se você não cometer outros erros até o fim da partida, dá pra ganhar. Dá pra ganhar. Mas se, sabe, perder o Dreadnought e aí o cara tá nível 5 e não lutar com os caras nível 13, vai perder a partida, provavelmente. Porque não devia estar fazendo isso. Tá perdendo tempo e tá só dando mais experiência pros inimigos, né? Tem que farmar, nesse caso, né? É o que fazer. Evitar inimigos fortes, como eu comentei já, é uma coisa que leva o pessoal bastante à derrota, né? Culpar o time ao invés de se ajustar, no caso, como eu falei, e farmar também é uma coisa que acaba levando bastante pra derrota. O que mais? Quando você perde a primeira gol, surgem uns pokémons ali, o farm ali na lateral do mapa. Também fiz um vídeo explicando isso. Dá pra você farmar ali pra recuperar a experiência que você vai perder nessa situação também. Você ganha meio que farm extra. É meio que a luz no meio da derrota, né? Tipo, eu perdi a base, mas eu ganhei um farm extra aqui que eu consigo usar, né? Claro que o inimigo pode farmar aquilo ali também, né? Se a pessoa estiver dormindo, não estiver prestando atenção nisso, né? Quando falta 3 minutos pra partida acabar, o relógio tá em 3 minutos, talvez vocês vão ter mais um Dreadnought, dependendo do tempo que abateram o Dreadnought. Talvez tenha um terceiro Dreadnought, como eu falei, dependendo do tempo. Mas talvez não, né? E nessa janela, esse 1 minuto antes do Zapdos surgir e faltando 3 minutos pra acabar a partida, é um momento muito importante. E o pessoal não percebe isso muitas vezes. O pessoal tá lutando e morrendo lá e você tem que colocar na cabeça. Peraí, o que eu preciso agora? Muitas vezes, o que você precisa é pegar nível 13, mais ou menos. Porque os golpes do Pokémon, você aprende os golpes lá pelo nível 4 ou 7, dependendo do Pokémon. Você aprende os dois ataques dele principais, a build que você tá montando. Mas pros Zapdos, é interessante você estar com a versão Plus desses golpes, a versão melhorada deles, né? Muitos Pokémons aprendem um no nível 11 e outro no nível 13. Então nos últimos 3 minutos do jogo, se você tá nível 10, por exemplo, é interessante você ir dar uma farmada e tentar pegar nível 13 antes dos Zapdos nascer. Se você tá nível 11, é interessante você dar uma farmada, pegar nível 13 antes dos Zapdos nascer. Alguns Pokémons conseguem isso que eu tô falando no 12, no 14. Eu acho que não mais no 14, acho que a Devoar fazia no 14, ou era o Garchomp que fazia no 14. Então tem mais, vai de Pokémon pra Pokémon. O ponto é, antes dos Zapdos, quando falta 1 minuto pros Zapdos nascer, faltam 3 minutos pra partida acabar, você tem que estar sempre prestando atenção no relógio. E porque ele não vai ter pena de você, aquele relógio é cruel. Então falta 1 minuto para os Zapdos spawnar, é interessante você ir farmar, abater alguns monstros selvagens para conseguir esses golpes que eu tô falando. Teve partida, esses dias eu tava jogando a ranqueada, que eu tava nível 15 antes dos Zapdos nascer. Então dá para farmar, dá para farmar o suficiente para você pegar bastante nível e chega lá. E se você tá no nível 15, por exemplo, ou 13, na hora dos Zapdos, e os caras tão nível 10, meu amigo, você vai esmagar eles. Aí realmente você vai ter muito mais dano, vai ter... No caso que eu tô falando aqui do nível 15, o Decidueye, ele tem um passivo... Ele tem um crítico passivo dele que aumenta de acordo com o nível. Então eu tá nível 15 ali e foi cruel pros caras na hora dos Zapdos, né? E pode acontecer com todo mundo. Você consegue... quanto maior o seu nível, mais forte você é. E um nível faz diferença pra caramba nesse jogo, por causa dos golpes que aprende, evolução e tudo mais, né? Uma coisa também, quando falta 2 minutos pra quando os Zapdos nascem, aparece uma mensagem lá, né? Nós estamos ganhando! Nós estamos na frente! Né? E essa mensagem tem uma cor. Se essa cor é verde, quer dizer que tá muito bom pra vocês. Vocês estão ganhando. Se essa cor é amarela da mensagem que ele tá falando, é tipo, nós estamos tendo dificuldades para alcançá-los. Não sei como ele fala em português, mas alguma coisa assim, a mensagem é amarela, não tá muito bem pra vocês. Mas tanto você ou ele podem estar ganhando, na verdade. A diferença de pontos é bem pouca, é menos de 100, talvez. Então por isso que tá amarelo. Quando tá laranja, é que eles estão na vantagem, os inimigos, e vocês estão um pouco atrás, então talvez estejam uns 200 pontos atrás, né? Quando ela tá vermelha,
É tipo, nós realmente estamos com dificuldade. Alguma coisa assim, aparece mensagem em vermelho. É que deu ruim. Eles estão ganhando por uma diferença muito grande, né? Ai, nossa, são 5 minutos de partida e eles estão... A mensagem que tá aparecendo ali é vermelha. Ai, vou dar surrender aqui, a gente perdeu já. Não, cara, não. Mas se você... Mas é que tá. Eu falar isso e a pessoa não ter a visão de jogo, a experiência... Eu tô falando, tipo, o cara prestar atenção no relógio, saber o que ele vai fazer pelos próximos 5 minutos, realmente pode parecer uma situação perdida. Pode parecer que acabou o jogo, já era, tal. Mas quanto mais você joga, mais experiência você adquire, você começa a ver que 5 minutos tá muito cedo. 5 minutos tá... O jogo mal começou ainda. Você acabou de... Se ainda mais se vocês têm um Dreadnought, vocês estão tão mais tranquilos do que parece. Mesmo que eles estejam com mais pontos, né? Consegue. Não é ideal, não é a situação perfeita, mas é bem tranquilo de contornar, né? Tem a situação da dança dos Zapdos, que é tipo o pessoal decidindo quem vai abater quem, né? Tipo, se tem que levar os Zapdos ou não. Falei um pouco sobre isso já em outros vídeos, né? Mas os Zapdos não... Se você tá muito na frente, lá, nós estamos com um huge lead, eu não sei como é que é em português. Se nós estamos muito na frente e os Zapdos tá lá, o ideal é não fazer os Zapdos. Na verdade, é evitar que os inimigos façam. Às vezes, o Dreadnought acontece isso também. O Dreadnought, ele spawna, vamos dizer que ele surge esse terceiro Dreadnought quando falta 2 minutos e 10 segundos. Então, falta 10 segundos para os Zapdos nascer e o Dreadnought tá lá. E os inimigos estão lá. Como os inimigos têm dano, eles conseguem fazer o Dreadnought rápido nesses 10 segundos. Então, o que você vai fazer? Tipo, o ideal é você enrolar eles ali, às vezes te usar como bait mesmo, pra eles não fazerem o Dreadnought, porque eles conseguirem esse pico em experiência bem antes dos Zapdos pode dificultar um pouco sua vida nos próximos 2 minutos, né? Por outro lado, também, se o Dreadnought vai nascer faltando 3 minutos, 3 segundos pros Zapdos, por exemplo, tá em 2... Ah, você vê... Ah, surgiu lá o timer pro Dreadnought, 30 segundos. E quanto tempo tá no relógio? 2 minutos e 33. Aí você vê, peraí, 2 minutos e 33, menos 30 segundos, ele vai spawnar quando for 2 minutos e 3... Então, em 3 segundos, eles vão fazer o Dreadnought. Se o time inimigo tá muito atrás, você vê, ai, cara, eles não vão fazer esse Dreadnought em 3 segundos. Às vezes, com a experiência de jogo, você jogou muito tempo, você vê, cara, eles não vão conseguir fazer em 3 segundos. Então, você não gasta tempo descendo pro Dreadnought. Às vezes, vai direto pros Zapdos, né? Mas, claro, isso como eu falei, com a experiência, você jogando com o tempo, você consegue ver isso. Mas, como eu falei, dá uma olhada nos outros vídeos que eu fiz aí. Tem muito vídeo explicando muitas dessas coisas em detalhe aí. E cada tópico em detalhe aí, você... consegue ter uma noção um pouco melhor, além de jogar, né? Eu streamo aqui Pokémon Unite no YouTube, nesse canal mesmo. Toda noite, às 7 da noite, não toda noite, de segunda, terça, quarta e quinta. Então surge lá, joga conosco, a gente joga de boa ali. Ai, mas eu sou muito noob, eu sou muito novato, eu não quero passar vergonha. Não se preocupa, cara, tá todo mundo aprendendo, tá todo mundo ali botando as caras. Eu mesmo posso, do vídeo que eu falei aqui agora, pode ter correção aí nos comentários, pessoal comentando. E é justo, sabe? As pessoas têm experiências diferentes. E é bom, quanto mais fontes de experiência diferente que você pegar, melhor, né? Então também dá uma lida aí nos comentários aí, que deve ter o pessoal comentando. Mas aparece aí, nem precisa comentar nada no chat. Tem lá o lobby ID, você coloca o lobby ali, entra ali sorrateiramente ali e joga conosco ali. Aí você já adquire mais alguma experiência, a gente tá sempre rindo, zoando, não tem drama não. E claro que você também pode tirar algumas dúvidas no chat quando eu tô lá, pode tirar nos comentários desse vídeo também. Que assim que possível eu dou uma lida ali e já... ajuda sobre isso também, tá bom? Basicamente é isso, é assim que funciona o fluxo de uma partida em Pokémon Unite. Tentei explicar da maneira mais curta possível ali, mas como eu falei em outros vídeos, eu explico melhor alguns dos detalhes que eu apontei aqui, como o primeiro objetivo, que é o Pokémon do meio, o negócio do Pokémon de trás, quando a base é destruída, os que surjam pra farmar do lado e tudo isso, né? Mas é isso, vejo vocês depois, até mais!